Olá, pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais uma aula do meu canal, Tassiana Drummond. Hoje eu vou mostrar para vocês o passo a passo de como fazer uma anamnese detalhada, uma anamnese focada num diagnóstico de bruxismo. E você que ainda não se inscreveu no nosso canal ou não me segue no Instagram, eu te convido a se inscrever aqui no canal, seguir-nos no Instagram para acompanhar o nosso dia a dia. E deixe sempre seu like, ok? Então hoje eu vou abordar com vocês a terceira parte da nossa aula de anamnese, ok? Vamos lá? Se tem ou teve algum problema nos rins ou bexiga. Tem cólica renal, tem alguma disfunção urinária? Tem que perguntar, gente. Por quê? Vários medicamentos são filtrados nos rins e podem ter impacto nesses pacientes. Já teve ou tem alguma doença respiratória? O paciente tem desvio de septo? Rinite? Sinusite frequente? Faringite, laringite? Ah, eu tenho infecção de garganta muito frequente, tá sendo. Ah, eu tenho uma sinusite crônica. Pacientes que têm as vias aéreas obstruídas por qualquer doença respiratória vai ter piora no quadro do bruxismo do sono. Então, nós precisamos saber e orientar esse paciente nosso. O que nós temos que fazer? Se precisar, encaminhar ele para um otorrino. Não tem como a gente, né, medicar esse paciente. Agora, tem como nós irmos mostrando para ele que a partir do momento que ele faz a parte do tratamento da sinusite completa, que ele faz, por exemplo, um desvio de septo, como que ele pode gerar melhora no quadro de bruxismo do sono dele. Outra questão é se ele tem, né, ou já teve alguma doença infecto-contagiosa, hepatite, sífilis, HIV ou outras. Isso é importante para nós, né, gente? Para nos proteger. Tem que perguntar. Já teve ou tem algum tumor? Se o paciente está em tratamento oncológico, placa ele pode usar, mas agulhamento a seco ele não pode fazer. Tem vários outros tratamentos, ultrassom ele não pode fazer. O laser pode, mas tem vários tratamentos que não são liberados para fazer. Se ele está em tratamento oncológico, nós devemos pedir a liberação do médico oncologista desse paciente para fazermos determinados tratamentos. Então, eu sempre pergunto lá, prezado oncologista, paciente vai ser submetido a tratamento de bruxismo, necessita de, eu ponho lá, placa, agulhamento, faz isso. Aguardo liberação para execução do tratamento. E pergunto também, caso seja necessário algum procedimento com anestesia, qual anestesia que ele sugere para esse paciente. Então, sempre é bom nós encaminharmos o paciente, tá, para o oncologista pedindo autorização para fazer. Se for só placa, não precisa. Mas nós vamos aprender aqui no curso que não é só placa, né, gente? O tratamento é abrangente. Nós não podemos ficar só nessa. Você já apresentou artrite reumatoide? O paciente que apresenta artrite reumatoide, tá, gente? Seja ela de acometimento geral, ou às vezes, se ele apresenta, né, nos dedos ou em uma das outras articulações, nós precisamos ficar atento, porque essa artrite pode acometer a articulação temporomandibular. A partir do momento que ela acomete a articulação temporomandibular, nós podemos ter grande impacto. Desgaste côndilo, desgaste na eminência, e isso
caminha para uma progressão de uma disfunção temporomandibular, né? Bastante impactante para o paciente, ok? Então, se apresentou, nós precisamos saber que, às vezes, o paciente está em acompanhamento com o reumatologista e tem que continuar. Ele não pode parar, tá? Se ele falou que foi ao reumatologista, tem e não faz acompanhamento, você não deve intervir até que ele esteja controlado pelo médico reumatologista. Outra pergunta importante é se ele já apresentou articulações inchadas, rígidas e doloridas. Às vezes ele vai falar, nossa, eu tenho problema no joelho, no ombro, no pescoço. Você pode ver que esse paciente, se ele sempre está com as articulações, às vezes, doloridas, ele pode ter um quadro, às vezes, de fibromialgia, ou até de lacidão ligamentar, que são aqueles casos que os pacientes apresentam ligamentos frouxos. Então, em vez de abrir o braço até uma determinada altura, o paciente tem uma liberdade de movimento muito maior, por exemplo, igual aqui com o dedo. Ó. Eu tenho os ligamentos bastante elásticos, bastante frouxos. Então, você vê, o meu dedo encosta, né, no meu antebraço. Então, é uma pergunta que você tem que fazer para o seu paciente. Esses pacientes podem ter mais dores, podem ser pacientes mais difíceis de controlar. Nesse caso, você às vezes vai ter que entrar com o tratamento também para dor miofascial, tá? Vai colocar a placa, mas vai às vezes ter que fazer um agulhamento, vai ter que entrar com uma medicação, vai ter que fazer uma compressa, vai ter que usar de outros artifícios para tratar esse paciente. Ok? Mesmo se apresenta dores generalizadas. Tem aqueles queixosos, né? Os condores. Condor nisso, condor naquilo. Tudo é dolorido, tudo é sensível. Então, é aquele momento que nós temos que perguntar e ver o que é que o nosso paciente está sentindo. Tá ok? Já foi internado por algum motivo? Quais foram as cirurgias que você fez? Quando? É sempre bom perguntar. Que aí, às vezes, a gente descobre algum problema que esse paciente teve ou já teve, né? E quanto que foi esse problema que ele teve, ok? Já sofreu desmaio ou convulsão? É importante a gente saber, tá? Às vezes o paciente toma anticonvulsivante. Pacientes que tomam anticonvulsivante, ele pode ter impacto no bruxismo. Lembram? Classe de medicamentos que tem impacto no bruxismo. Uma das classes são anticonvulsivantes. Então, depois vocês dão uma olhada lá naquela classe. Então, é importante a gente saber. Apresenta algum distúrbio nervoso? Que às vezes o paciente vai falar: eu tenho distúrbio do humor, eu tenho. Sou bipolar, tomo regulador de humor. Então, gente, são medicações que têm impacto para nós. A mesma coisa, é ansioso, o paciente vai falar. Às vezes não precisa nem dele falar, só do comportamento dele durante a nossa consulta, nós vamos saber que esse paciente é ansioso ou não. Ok? Então, nós precisamos aí saber se ele é ou não. E é bom também, às vezes, eu estou vendo que o paciente é daquele muito ansioso, ele não deixa nem a gente falar durante a consulta, eu anoto na ficha. Mas eu pergunto para ele se ele se acha. Eu sempre pergunto, você se acha ansioso? Você é nervoso? Você é impaciente? Para ver qual que é a percepção que esse paciente tem. Ok? Pergunto também se esse paciente já foi fumante ou se ainda é. É importante nós sabermos, tá? Porque também nós sabemos que o cigarro, o fumo, é uma causa comum do bruxismo. Então, nós precisamos saber isso. Além disso, nós precisamos saber se ele toma regularmente alguma medicação. Qual que é a medicação que ele toma?
E aí? Nós precisamos saber qual é a dose, qual é a hora que ele toma aquela medicação. Às vezes, um paciente de TDAH, então ele vai tomar, às vezes, apenas um comprimido pela manhã. Hoje eu atendi um paciente, ele toma uma dose de manhã, uma à tarde, de Venvance. E quando ele tem prova na faculdade, ele toma outra à noite. Ele dorme, gente? Não. Ele já aperta o dia inteiro o bruxismo cêntrico. Chega à noite, ele não dorme direito, está ligado, a medicação liga. Então, tem que ter muito cuidado com a medicação e qual horário que ela é tomada. Nós precisamos anotar aí quais são, dosagem e o horário. E vai ao Google, gente. Vai no nosso e-book de medicamentos. Não deixe de verificar quais são os medicamentos e os impactos que tem aí. Ok? Outra pergunta é se toma algum medicamento para o metabolismo ósseo. Ou seja, osteoporose presente, doença de Paget, outras. Esses pacientes podem ser mais propensos à osteoartrite, ou seja, ter desgastes nos ossos, né, nos côndilos das articulações temporomandibulares, agravando ainda mais um quadro de bruxismo, passando mais rapidamente para DTM, ok? Eu sempre pergunto para o paciente se ele já apresentou alguma alergia. Às vezes ele vai falar, eu pergunto de medicamento, ele vai falar, mas é bom também, às vezes ele fala, não, eu tenho muita alergia a poeira, a cheiro, a material de limpeza. Por que que é importante? Pacientes com processos alérgicos frequentes vão obstruir as vias aéreas superiores e vão ter um impacto no bruxismo do sono. Então, nós precisamos aí ver tudo isso que está acontecendo, ok? E aí, gostaram da aula? Espero que vocês tenham curtido bastante e que tenha ajudado vocês a mudar o pensamento de como abordar esses pacientes para diagnóstico de bruxismo e disfunção da articulação temporomandibular. Então, se você gostou, deixa aqui seu like. Se ainda tem dúvida, deixa aqui, eu posso te responder, posso te ajudar e continue me acompanhando. Eu te aguardo.